nome, teu nome? Rogério. Rogério. Esposendo. Esposendo, pessoal, é? Dando propósito aqui, teu campeão. Não é nada. Estamos aqui com uma Megane, uma 110 cavalos, ok? E damos uma Repro para alcançar aí os seus 140 cavalos fácil, ok? Sensibilidade do pedal top, para ele não ter necessidade de andar a ir até ao fundo sempre nas autoestradas e nas ultrapassagens, ok? E vamos fazer o que fazemos com todos. Vamos experimentá-la primeiro na minha mão para ver se está tudo certinho e de seguida vamos passá-la para a mão do dono para termos aqui a opinião dele genuína. E então, Rogério, como é que foste tratado quando chegaste? Como é que te trataram aqui os meus funcionários? Que eu gosto de saber como é que isto aqui está a rolar. Top. Foi top? Foi bem sério? Acolhido. Tomaste cafezinho. Exatamente. Gosto até ao bar. Claro. Vi-te lá de cima, estavas molhado assim com aquela cara de coisa. E eu, ai, este rapaz está muito molhado com uma cara assim, parece que me vai comer. Tenho um bom acordado amanhã. É, então vamos dizer que tiveste uma semana um bocado cansativa, não é? É, uma semana exaustiva, muito trabalho. Ora, se mas chegaste a sábado vais levar um carro chipado, caralho, agora vais curtir o fim de semana todo, agora vê lá. Sim. Vocês, pessoal, vocês estão à vontade, na minha oficina fazemos todos os serviços de eletrónica, ok, pessoal? Airbags, codificações, emparelhamentos, o que vocês quiserem fazer, tiverem problemas no vosso carro, pensem numa coisa, ele até pode acender luzes, mas que seja no Natal, em dezembro. É, este carro parece um pinheirinho de Natal mesmo. É, os gnós, é assim, qualquer coisa diz logo, manda a verificar motor, manda o carro, e não tem nada a ver, vais a ver, é uma coisa, pá, uma coisa de pizza, estás a ver? Qualquer merda é assim. Mas fica aqui este aviso que tira ali o mostrador, que faz-te falta. Aquilo ali diz muita coisa. Sim. Se tiver o. Pronto, se tiver tudo certinho, em vez de dizer mandar verificar o airbag. Por isso é que ele mantém a fita cola para não incomodar mais, estás a ver? Yeah. Vamos ver a opinião do Rogério no sítio que ele anda habitualmente. Assim, vamos ver a reação dele ao volante. Ai, Rogério! Há mesmo os papas! Autoestrada, imagina, mete-se uma quinta ou uma sexta, percebes? E ela vai sempre com um peito. Não vais andar a precisar sempre a reduzir. Já não há quebras. Caralho, que este é maluco, moço. Dá-lhe caralho! Jesus, mano. Adoro clientes assim, pessoal. Com espírito, meu. Estás a ver ou quê? Foda-se. Pode ser, top, irmão, está top? Até que enfim, parece que lhe tiraram a gravata. Opa, ele estava originalzinho e isto vem, imagina, isto vem a puxar das mil às 3000 e tal e cai. Mas... Metes outra velocidade, ela ganha outra vez peito. Agora não, agora ela vai sempre, vais a puxar até às 4000 e tal, vocês vai sempre a ganhar peito, sempre a ganhar peito. Não, não, já não tem quebras, percebes? Esquece. Não. Top. É, agora hoje é sábado, não é domingo, mas já temos domingueiros na estrada.
Não temos domingueiros. Pessoal, nada contra os domingueiros, é pessoal? Pá, ainda bem que estás feliz, que foste bem tratado, que estás de sorriso na cara, que é isso que eu quero. E se por algum motivo, algum de vós, estiver algum dia na minha oficina e se sinta triste por alguma coisa da nossa parte, falem, digam, ok? Que eu na hora ponho as coisas no sítio que deve ser, ok? E pessoal, é assim que funciona. Eu só admito o máximo de qualidade possível que a gente consiga na hora, ok? Há coisas que a gente também pode não conseguir alcançar, mas se conseguimos o máximo que pudermos de nós, eu acredito que o sucesso é garantido. É, tu agora só queres é pata a fundo. Ai, Jesus! Só quer é pata a fundo. Ai, meu Deus! Olha, encheste o depósito. É melhor enchê-lo a seguir. Jesus! Uma 110 cavalos, nada mal, digo-te já. Parece que tinha 90, não parece? Opa, era um bocado, a eletrónica estava um bocado diferente de uma 110, mas isso é normal porque tinha a ver com os anos de transição e caralho, umas saem com software, outras saem com outro. Então é importado o carro. Então é isso, estás a ver? Mas não lembro que tem uma 110. Sim, mas sabes que essas coisas, infelizmente, às vezes. Não batem muito certo, percebes? Pois os motores são todos iguais, é tudo igual, estás a perceber? Pá, muda ali uma coisa ou outra. Exato. E depois a centralina acaba por ter uma gestão diferente. Mas quando eu lhe meto as mãos na massa e enfio os dedos nas teclas... Uma perspectiva, não é? Exatamente, o que eu faço, pronto, é o que estás a sentir agora, não é? Parece que pegaste num de carro, mano. Estava é? Farto de arranca devagarinho agora, tipo, para sentires. E oh. Curti, olha, curti. Obrigado, Rogério. E vem cá de propósito. Obrigado, meu. Choca aí, mano. Obrigado. É assim, irmão. Obrigado, mano. Obrigado, mano. E alguma coisa que precises, mano, mesmo sendo um bocado longe, pá, tu dispõe, anda cá, olha, esse cliente meu que passou aí agora. Vai agora buscar um Mercedes que se está ali a reparar turbo e a fazer ali juntas de dilatação e caraças. Bom cliente, bom cliente. Umas pessoas muito, muito puras. Almas muito puras. Sentes o pedal a andares devagar que está com o peito cá? Sinto. Podes ir por aqui. Não precisas reduzir, mano. Sentiste agora? Ias reduzir e não precisas, mano. Estou habituado. Não precisas, estou mano. Estou habituado à não, caixa, sabes? Yeah, não precisas, diferente. Mano. É, exatamente. Agora tu vais sentir que foda-se. Antes andava sempre a reduzir, caralho. Agora nem preciso. É uma questão de hábito. Yeah. Vais-te habituar ao novo carro, é uma nova performance, percebes? Exato, por isso é que é fixe estas programações, você está tão habituado ao carro e diz, foda-se, apetece-me trocar de carro, só que trocar de carro, infelizmente, não é uma coisa fácil, ok? É uma coisa que, opa, envolve vários fatores, mas uma programação é uma coisa que muda o carro por completo e faz o carro ficar, pá, ficar desta forma, não é? Como tu vês. E estás aí, ó, parece um menino numa loja de gomas. Estás feliz, Rogério? Estou. Eu também estou muito feliz, filho, por te ver a sorrir, ok? Que também há bicho triste, filho. Eu bicho ali meio que malzito, meio que coisa. E agora estás super sorridente. Ainda bem. Okay? Sim, ainda bem. Significa que estás feliz. Porque eu te fiz algo que te fez bem e a minha oficina te proporcionou uns momentos bons, percebes? Obrigado. Por isso eu estou muito realizado. E eu choca também. Aí, mano. Eu agradeço. Obrigado pela tua confiança e teres vindo à minha oficina. Pessoal, em couro. Vamos para amor! Está bem, pessoal, estamos aqui com o Angelino, já é nosso cliente habitual. Eu tenho trazido alguns carritos, desta vez trouxe aqui um C200, que ele vinha com uma fugazinha de escape, vinha a assobiar, não era? E de semana a semana andavas a ir a apagar a luz do motor e... Era, às vezes. Não era? Dizia que era a sonda lá, a sonda e tal, pois. Deixa falar um bocadinho mais alto que é para eles ouvirem, sabes? Então o que é que dizia um homem? Ah, isto é uma sonda e tal, que dá aqui um erro e tal, não sei o que é. Sensor que estava variado. É, e botava um bocado de spray na ficha e não sei o quê, e vai-te foder, vai-te embora. É como nós quando nos dói o peito, a gente se nos doer o peito um dia, dois dias, três dias, a gente só vai passar de uma semana ao caralho ao médico, certo? Os carros é igual, passado algumas contagens de sentir que alguma coisa não está bem, é que ele explota a luz do motor para nós nos dirigirmos à oficina. E era isso que estava a acontecer, e ele ia lá, pagava o erro, passado uma semana acontecia outra vez. Por consequência de uma fuga de escape, pode existir uma falta de pressão de turbo. Mas neste caso, quando começámos a desmontar o turbo, o cliente ainda cá estava, ainda bem, porque se ele nunca estivesse, ele ficava a duvidar.
Pois, isso é verdade. É verdade ou não é? É verdade, é verdade. Ficavas a duvidar, filho. É, isso é verdade. Se eu dissesse, olha, precisas meter um turbo. Um turbo, o que é que tu dizias? Foda-se, então aquela merda só estava a subir, o carro estava a andar bem, eu vim da Suíça para cá, o carro anda bem e precisa de um turbo. O que é que aconteceu quando se começou a desmontar? Tinha fuga, tinha a ventinha do turbo ralada. Completamente tratada, certo? Eu até acho que eu tenho ali, vamos a mostrar, pessoal. Ora bem, onde é que está aqui o corbelho? Onde é que está o corbelho? É esse que está aí, virado ao contrário? Sim. Pronto, pessoal. Olhem bem para estas pastas. Reparam? Tiago, mete-me aqui traz-me ali aquele. Aquele está direito, está novo. Vocês agora vão ver a diferença do que é um turbo direito e um turbo estragado. Não, aquilo ali. Esse, sim senhor, exatamente. Mete aqui em cima. Pronto, olhem a diferença, ok? De uma coisa que está com problemas, ok? Conseguem ver bem? Acho que sim. E uma coisa que está nova, ok? Olhem a diferença. O que é que acontece com isto aqui? O ar entra em cavitação, ok? Ou seja, entra atribulado, faz um assobio, ok? E olhem bem até, as pás estão empenadas, ok? O que é que acontece nestes motores? Uma das saídas de gases da EGR, ok? Ela está a mandar os resíduos diretos para a admissão do turbo. Então imaginemos que vai um bocadinho de carvão mais duro pela admissão do turbo adentro, e o que é que acontece? Ela bate nas pás e é como se fosse um, não é, algo metálico ali a bater. O turbo se estiver a rodar às 100 e tal mil rotações, o que é que acontece? Aquilo que está ali. Por sorte, quando se começou a desmontar isto, o cliente estava cá, o Sr. Adelino estava cá, nós chamámos ele logo, Sr. Adelino, venha cá ver isto. Sim, sim. E ele viu com os olhinhos dele. Ok, pessoal? E estas coisas que às vezes são ingratas na mecânica, e nós por esses motivos é que às vezes ficamos, nem sabemos como é que devemos explicar ao cliente, e por isso é que eu gravo tudo aqui na minha oficina, desde o início que se começa a fazer algo até que se chega ao final da conclusão do serviço, ok? Já sempre as câmaras aqui a funcionar para que nós consigamos comprovar ao cliente, não é? Realmente o que é que se passa, que é para o cliente sair daqui com confiança, ok? Porque se a gente perde a confiança em quem trata de nós, a gente a partir daí já não consegue realizar mais nada com eles, ok, pessoal? Então o que é que eu quero com estes vídeos? Que vocês vejam as coisas conforme são, ok? E que vejam em vídeo, ok? Não é com fotos, não é com manuscritos, não é com essas merdas, ok, pessoal? É ver os próximos olhos, ok? Agora, aqui está o servicinho que se fez, ok? Mostra aí. Corzinho novo, tudo impecável, ok, pessoal? É, isso aí, já aí, opa, já vão fazer assim ao vídeo, deixa ler o que é que estava ali, não estava a dizer que ia zoar no Cooper, não, pá? Cuidado, cuidado, ora bem, agora vou colocar aqui a câmara, agora que já fizemos um erase aqui aos códigos de erro e tudo mais, e vamos experimentar aqui com o Sr. Adelino a máquina, porque o que é que se fez? Além de se reparar o turbo, fizemos também ali, a resolução da parte EGR para não acontecer mais esta parte dos resíduos, nós também fizemos um stage 1, ok? Porque aquele Sr. Adelino, ele gosta de carregar no pedal. Pessoal, só aqui uma dicasinha, eu ando ao solo, ok? E vocês, o gajo é post-style, caralho, não. Eu sou hipersensível à luz, porque eu tenho os olhos muito claros, vocês podem se calhar não ser apercebido, mas eu tenho os olhos verdes. E eu fui operado aos olhos. E eu fiquei com um problema com os raios de luz azul, ok, pessoal? Então eu tenho que usar uns óculos que me inibam a entrada dessa luz para que eu não me sinta, ok, estranho. Então eu, a maior parte do tempo, estou de óculos de sol por causa desse motivo, tá, pessoal? Não é porque eu quero estar a parecer bonito, mas sim porque é uma necessidade, olha, anatómica, não é? Já não cheia, será de ler. Já fugiu o assobio, pá. Está bem frio, por acaso, cheava. Começava a chear. Já tinha uma fuga no último coletor, caraças, não é? Não estava a subir na junta, você não viu a junta? Sim, sim, vi, ok. E tivemos que facear a face do coletor toda. Vamos lá, ver. Parece, Adelino?
logo ele está reprogramado. Um gajo pega de outros e não tem nada a ver. Olha, tem que ser logo esse gajo. Até a caixa ficou mais rápida, percebe? Estas caixas automáticas são um bocado fazer. Percebe? Agora faz. Por consequência do motor estar mais forte, sente-se ali uma melhor troca de caixa. Está muito, muito sereninho. E acabaram-se aqui os stressinhos de luzinhas e coisinhas aqui. Porque o Natal é em dezembro, pá. Aí é que a gente mete o pisca-pisca, seja de ler. É, não é? É. Esse é outro carrinho que a gente já fez para há 2 anos, como é que está? Está bom, está bom, está ótimo. É? Nunca mais tendo luz nenhuma. Ah, pois. É sempre andar. Mais nada. Já foi aquilo em Canelas. Sim, foi na outra oficina. Há 2 anos. Há 2 anos atrás. 2021. Na Páscoa, foi na Páscoa, nesta altura. É a altura que vocês vêm. É. E fazem bem. É uma altura bonita. Ela vai aqui sempre de peito, ó. Quebra. Agora vamos trocar aqui de sítio para o Sr. Adelino conduzir, porque ele é que pode dar a opinião genuína. Não, está bom. Ah, vamos trocar aqui, não há problema nenhum. Olha, eu trouxe a máquina de diagnóstico e nem estou a precisar dela. Ele é aqui tão sereninho. Mas agora que já que vamos trocar, eu vou fazer agora aqui leitura de dados reais para ver como é que está a portar aqui a pressão. A ver se temos a pressão de turbo correta. Okay. E eu vou ver aqui dados reais. Bora para você conduz. Você também depois vai me dizendo o que é que sente. O Mercedes tem um sistema aqui. Quando uma pessoa está habituada a buscar. É diferente, é. Olha, nós estamos aqui com isto tudo certinho, pá. Isso, isso. Temos aqui é um problema, o fio de partículas está saturado. Ele tinha que andar entre 950 e 1500, ele agora já vai para o sítio. Oh, pronto, agora foi ao sítio. Ele precisa de levar umas espanadelas, vamos dar-lhe umas espanadelas. Daqui às vezes ele é espanax fora. Ele precisa levar umas espanadelas para limpar um bocado. Está a ver que ele anda acima de 2500 miligramas? Olha. Os HPAs, neste caso. Tudo impecável. Isto agora fica com quantos cavalos? Isto ganha mais ou menos entre 30 a 35 cavalos. Não se pode pôr mais. Sim, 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 sim. Tem fio de partículas. Sim, sim. Está bom. Percebe? Tem tudo que é antipoluição. E você já viu que se não espanar com ela, para onde é que vai a parte do fio de... Agora já foi ao sítio. Ok? Já está ali no, nos 1300, 1400, mas há um bocado, sem espanar com ela, ele estava a fazer temperaturas altas, não é? Okay. Mas agora olha como ficou tudo. Vocês não sei se conseguem ver aí, mas vou ver se vocês veem aí. Ok? O que acontece? Ele agora ali estava a vermelho, passou a coisa, porque, ou seja, tudo o que está a preto está correto. Quando está a vermelho, alguma coisa aqui significa que está fora de medida, ok pessoal? Porque aqui diz o valor real e ali o valor nominal, ok? Ou seja, aqui tinha que estar entre 950 e 1500 HPAs e é de onde ele está neste momento. Há pouco estava a fazer 2000 e pouco e não sei o que é, que é Exhaust Pressure Sensor, ok? Que é a pressão que a gente tem de pressão diferencial de fio de partículas, ok? E quando isso acontece significa o quê? Que a contrapressão, ou seja, que existe entre um ponto e o outro do sensor, não é, ou seja, correta, ou seja, está acima da média. E é aí que desplota o erro de fio de partículas. O que é que se deve fazer? Uma regeneração forçada, ok? E a gente vai à autoestrada com o carro e força aquele regenero com o combustível, que eu não gosto nada de fazer isso, porque estamos a injetar o combustível em dobro, ok? Para que o escape aqueça e que faça com que a fuligem, né, que está dentro do fio de partículas vire cinza, percebe? Para sair pelo escape fora. Está a perceber? Sim. E se, opa, eu não gosto muito de fazer porque depois dá problemas de injetores, o gás óleo começa a se misturar com o óleo, percebe? E opa, dá um bocado de stress. O que é que eu faço normalmente? Tiro fora o fio de partículas, meto no ultrassons e deixo limpar ali por uns dias. Só que isso também faz um mal também tremendo. Porquê? Porque estamos a umedecer o que é cerâmica, percebe? Pois, também é. Também tem as suas razões. Por isso é que nós temos outras formas de resolver isto que você sabe como é que é, não é? Só que por uma questão de que tudo funciona bem,
A gente até sabe que até passa no controle, porque você fez isso no outro carro e não teve rigorosamente problemas nenhum. Mas nós podemos evitar isso em carros que estejam em países onde lá tem uma lei mais agressiva, não é? E ainda por baixo da parte alemã, nós temos que ter muito cuidado quando fazemos essas coisas. Então nós aqui na oficina fazemos o serviço em prol da satisfação e da realização correta para o tipo de dia-a-dia e o país de onde o carro está, para que o cliente nunca tenha problemas connosco, ok pessoal? E com isto me despeço. Cerdelino, como é que está? Está satisfeito? Está contente? Sim, senhor. Gostou do tratamento da oficina? Gostei, sim. Foi bem recebido? Bem recebido, muito simpático. Bom, pessoal, habemos papo, amore. Nadie te va a...